O segundo erro de quem decide atuar com a odontologia domiciliar sem estudar bem o tema é não conhecer seu público-alvo. Muita gente entra nessa área achando que atendimento odontológico domiciliar é sinônimo de odontogeriatria. Tudo bem que boa parte dos pacientes são idosos, mas não é só isso. A gente tem vários outros públicos que podem ser atendidos, né? E é diferente um paciente que está em domicílio daquele paciente geriátrico que vai no seu consultório. Esse desconhecimento do público-alvo, ele interfere em várias coisas. Ele interfere no seu posicionamento no mercado. Ele interfere, como eu disse no vídeo anterior, no tipo de equipamento que você vai comprar, porque se você não conhece seu público-alvo, você pode comprar um equipamento inapropriado. Ele interfere na formação da tua persona para você fazer teu marketing. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. E você, quando não conhece seu público-alvo, você não conhece as peculiaridades sobre ele, sobre a saúde dele, quais são os riscos que o procedimento pode causar. E aí você tem chance de causar iatrogenias, né? Então a gente tem que ter um conhecimento importante sobre saúde sistêmica, sobre odontologia para pacientes com necessidades especiais, sobre odontogeriatria, sobre urgências e emergências, sobre farmacologia. Então é uma gama de conhecimentos que precisam ser adquiridos, que precisam ser estudados para a gente prestar um serviço de qualidade.